¡Ay, me rutié! Ya. Uy, ya vaya, hicimos el cagadero de nuevo. ¿Dónde es el boss? Ah. Mani. Ahí te corre, ahí te corre. Ahí hay espacio, ¿eh? Ahí está. O bueno, ¿alguien tiene quemadas que me pueda prestar? Tengo una preguntita, si uno se sale del run aquí pierde todo lo que hicimos. Sí. Mierda. Também foi reduzida. O que eu faço? O que eu faço? Ninguém falou nada, velho. Caralho, o que que eu faço? O que que eu faço? Filha da puta, você se abre esse ringue até acabar a negatividade. Caralho, mano, mas você não falou nada, mano. É que maldade, cara. Isso não se faz. Meu nome é Ari, eu não tô nem aí. Travei! Rápido! Eu não quero morrer! Travei! Tomar no cu, mano! Nossa senhora, que simp, filha da puta, internet, caralho, velho! Morreu! O pessoal tira sarro aqui, viu? O pessoal aqui tira sarro mesmo. Cadê o gás que eu não tô vendo, porra? Ih, Odum, corre, porra! Corre! Ah, morri! Caralho! Que pariu! Deixa ele ir, fica com os outros aqui, Nossa! Mano! Eu revivi das cinzas! 3 minutos e 5. Próximos 20 segundos. Bora, cara. Boa sorte. Quanto tempo? 20. Nossa, cara. Nossa senhora, sumiu. Bate 1200. Não pode ficar mesmo. Caiu uma boa, tira nada. Dropou algo? Bate. Meu Deus do céu. Espero que eu não morra aqui, né? Vai dar ruim daí. Morri.
Morreu? Morreu. Carai. Deixa eu clipar, deixa eu clipar. Você não botou não, foi, velho. Você não... Entendo. Vai, 1, 2, 3 e já! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oi, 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 oi! Carai, borracha, mano! Ela tá chorando, véi! Em vez de eu botar a mão fazer a minha cama e ter que regular ela pra minha cabeça onde tá, eu posso só fazer isso aqui, ó. Tá ligado? Posso só fazer isso sempre que eu encostar, vai estar almofada. Eu não acredito. Caralho, estonto demais, velho. Duvido que ninguém, alguém nunca... Cara, vocês nunca tiveram, vocês nunca pensaram nisso, né? Você não precisa, tipo, ajeitar a almofada na cadeira. Você pode só aqui. Acabou! Caralho! Perdi o boss. Que merda! Que moro yo ahora, chaval. Coño, que lo estaba muteado, me cago en Cristo. Que te estaba dando los bichos para que dieras la vuelta al portal, tío. No, tú ves que el video de ellos no está diciendo, no, tú bateando el funeral. Fazendo ahí. ¿Quería casar aquí? Ué, morri! Morri! Morreu? Morri! Eu não bati o tambor! A gente pulou o portal? A gente pulou o portal? Morreram? Morri! Eu pulei embora, se você... Manda pra mim se quiser entrar no grupo do celular pra gente trocar uma ideia. Nem fudendo que eu dropei a full complete. Nem fudendo que eu dropei a full complete. Caralho! Eu dropei a full complete. Eu não tenho. Aro, book backpack. Hã? Book backpack. Quero. Já quer muito. Quero uma pra eu usar, né? Porque a minha tá só lá. Spirit Guide! Tô falando! Vai vir, Pitinho! Chama! Aí! Tô falando, primeiro item dourado, porra! Como não? Cadê a ursinha? Quem que vai clipar essa porra aí? Quem que vai clipar? 10kk? Eu falei já pra vocês, né? Uma vez eu tava. Meu pai tava brigando comigo, ele me colocou de frente assim, tipo assim, tava a parede, eu e meu pai. E ele falando. E ele falando e eu só de olharzão soberbo. Sabe o que é olhar soberbo? Quando tá falando, você fica assim, ó. Fala, olha pra mim quando eu tô falando com você.
Rafael, olha pra mim quando eu tô falando com você. E eu só aqui, ó. Rafael, olha pra mim quando você tá falando, quando eu tô falando com você. Ele falou 3 vezes. Na quarta ele me deu um tapa na cara, mas ele não deu um tapa assim, ó. Ele deu um tapa assim, ó. Pá! Na cara, mas no meio da cara, assim. Pá! Só que eu tava muito perto da parede, né? Aí depois que eu tomei o tapa na cara, eu bati a cabeça na parede. Então fez um tudu. Quando voltou, eu já não tava mais, né? Já tinha descolido, já tinha caído meu TS. Aí já começou a descer o meladão aqui, ó. Olha pra mim quando eu tô falando com você. Desde esse dia, moleque, a Frida pode latir, eu olho dentro do olho dela. Quando olha, é na cara. Quando tá falando, é na cara, no olho que olha. Dúvidas?